déjà. Passei dentro do Carlinho? Um peixe? Tem um peixe aí, pô. É, tem um pedal, eu tô pensando nisso aí, eu até falei aqui com o Carlinho. Eu sei, eu tô sabendo. Aí vai ser muita gente. É o dia 23 sem carro, pô. É só de discreto. Tá bom, o negocinho tá fazendo, tá bom, pô. Foi o negócio do peixe lá pra ele comer o peixinho, tá bom. Peixe, né? Vai bancar o peixe, pô. Carlinho, pô. Tá vendo não? É porque tu não foi no domingo, pô. Vai ter... Vai ter um passeio, né? Aí depois eu vou comer o peixe. Subir por ali e depois descer no bolinho de graça. Entendeu? Você sobe, aí pode descer de graça. Falaram. Se você subir pela trilha, lá de cima você pode descer de graça sem pagar. É. Vou comentar na promoção que tem. Você sobe pela trilha e quando for pra descer, você pode descer pelo bolinho. Maneiro, pô, é um incentivo, né? É um incentivo, né?
jogo, né, Júlio? Acho que esse é o Wilson, parece. Tem o Wilson marcou ali, tá aí. Vai botar na Uber aí, não? Bota na Uber, não. Não, cara, tá 20 carros aí. Eu tô falando pra ele com vocês, pô. É lá pra você que tá vamos. Vai até na banana e voltar, até no Maria. Pega o Maria, cara. Vai fazer o quê? Vai lá e voltar. Ah, você vai para Tiba? Não, pega o Maria só. O Maria. Vai subir, subindo, chegando lá embaixo e foi embora. Vai subir. Maria até a frente do Maria, um pouquinho mais na frente aqui. Vai dar uns 5 minutinhos de volta. Vai dar de volta. Então, quem é o seu pai que faz isso? A gente vai pra Barra do Guaratinga só no sábado. Você não pode atravessar outro lado, não? Não. Quando a gente vai pra Barra do Guaratinga, a gente vai isso. Vai por aqui e volta por lá. Eu vou pra ir com vocês, pô. E aí, domingo tu vai? Mas aí tem uma lá, João. Tem na minha? Olha só, eu tenho uma lá também. Mas é o seguinte, eu vou garantir que eu pedi o motorista que vai pedir aí, eu pedi o asfalto.